Bom, aquelas fúrias, sabe? Essa raga é com a fúria, tão vocês. Não tô dando o TV, não, tá vendo? Ah, rapaz. Ah, eu quero. Agora é com a fúria, tão mundo dando TV. Ai, tá, né? Depois eu não sei o que é. Ai, tô. Mas como, né? Não sei o que é. Quase que fala, não, vai, louco.